11 horas com mais 8 minutos, está no ar o apito final pela Itatiaia, a sua revista diária e esportiva. Com tudo que foi destaque nesta terça-feira no mundo esportivo, claro, com ênfase para o nosso estado, para as Minas Gerais. No oferecimento de Banco BMG, chegou a sua vez de falar, BMG é pra mim. Clínica Alfamém, Sexo e Saúde, 2526-7676. A produção é de Daniele Rodrigues, coordenação de Alexandre Simões, a direção é de Michel Ângelo. Ele está comigo e vai comentar, Edu Panzi. A apresentação do apito final nesta terça-feira. É bacana demais. E as manchetes do apito. Começo com o Cruzeiro, Samuel Venâncio. Segunda-feira de início da reformulação de Ronaldo. Vanderlei Luxemburgo comunicado que não fica pro ano que vem. O Atlético e o Galo, Cláudio Rezende. Galo faz primeira investida ao técnico Jorge Jesus e espera resposta positiva para avançar na negociação. Qual é a manchete do América, Thiago Reis? Com 3 zagueiros já acertados, diretoria do América tenta agora concluir negociação com o meia Natan do Atlético. Fluminense também entrou na parada. O seu destaque, Wellington Campos. Fernando Sarney, vice-presidente da CBF, faz balanço positivo da temporada 2021. Marcelo Beckler, qual é o destaque do futebol internacional nesta terça-feira, Beckler? Depois da Inglaterra, é agora a vez da Espanha sofrer com casos de coronavírus. E ainda, Mbappé diz não ao Real Madrid, ao menos por enquanto. 21 graus, a temperatura no mais Belo Horizonte do Brasil, está no ar o apito final. Você sabe, eu sei, todo mundo sabe. O apito final é mais um produto da Rádio de Minas. Na penumbra do quarto, raios de luz. Entre quatro paredes, você se revela.
11 horas com mais 14 minutos, apito final pela Itatiaia. Obrigado a você pelo carinho da audiência, para você que está ligado no 610 AM, para você que está nos 95,7 FM, para você que está na Sky, para você que está no aplicativo, para você que está na internet, no site de rádio mais acessado de todo o Brasil, que é o itatiaia.com.br, e para você que está na live, que me acompanha pelo YouTube, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Vamos juntos até a meia-noite. É o apito final pela Itatiaia. E já vamos destacar o Cruzeiro, mas antes de destacar o Cruzeiro, ao vivo comigo Samuel Venâncio, ao vivo também é do Panzi. Boa noite, Panzi. Fala, Álvaro, Damião. Um abraço pra você, quem tá ligado no apito final. E seguimos, né, Damião? Seguimos. Seguimos juntos e misturados. Sempre. Samuel Venâncio, você também não pode faltar nesta roda, até porque, Samuel Venâncio, a pergunta que não quer calar: o Cruzeiro já tem o seu treinador? Já vai anunciar o nome do treinador ou ainda não, Samuel? Boa noite. Ainda não. Boa noite, Álvaro, Damião. Boa noite para os amigos ligados aqui no apito final. Ao vivo, 11h14. E na manchete ali, o Sapequim, segunda-feira. É muito trabalho. E já, a gente vai tá passando, viu, Álvaro? Já está quase entrando na quarta, você está na segunda. Mas faz parte, faz parte. Exatamente. Na turma do bate-bola, eu ia soltar um tiro de meta, que eu falei, nossa senhora, quase que sai um tiro de meta ali. Mas é muita apuração e muita informação, é difícil até de acompanhar, mas a gente segue aqui apurando. Há pouco vi vocês na belíssima live no nosso canal aqui no YouTube, Guilherme Pio também, telefone não para, e uma terça-feira bem agitada no Cruzeiro, mas em cima daquilo que a gente falou, eu até já separei aqui alguns nomes, são mais de 20 saídas neste primeiro momento. E outras vão acontecer. Pela manhã, a comissão técnica já havia sido anunciada a saída, o desligamento de todos eles. Vanderlei Luxemburgo, Ricardo Rocha, diretor técnico, Antônio Melo, preparador físico, Maurício Copertino, o técnico do Vanderlei. Também estão de saída o Emerson Silame, fisiologista, a Patrícia Teixeira, nutricionista, o Léo Fantini é um médico do profissional, também deve deixar o Cruzeiro. O Célio Lúcio deve deixar o Cruzeiro, coordenador técnico. Juliano Belletti, auxiliar técnico, também deve deixar o Cruzeiro. Tem outros profissionais da base também. E a principal na base é a saída do diretor Gustavo Ferreira. Então, eu falei alguns nomes, outros estão sendo ainda comunicados, mas são mais de 20 neste primeiro movimento forte que faz o Ronaldo Fenômeno e a equipe dele nesta reestruturação do futebol do Cruzeiro. O entendimento, é bom a gente sempre falar, Álvaro e Panzi, é que precisava fazer isso para o Cruzeiro honrar os seus compromissos. A partir de agora, o Ronaldo não vai atrasar salário, ele tem dívidas emergenciais para quitar, mas para ter folha em dia, uma gestão eficiente e para o negócio continuar com o Ronaldo, uma gestão com responsabilidade e o que ele chama de gestão sustentável. Então, por isso que esse período será mais forte com esses cortes e também com jogadores sendo chamados para uma renegociação. Claro que alguns têm um salário que os salários condizem com a realidade financeira do Cruzeiro, outros não. Então, serão chamados ou serão emprestados, se não aceitarem, ou vai precisar ser feita uma rescisão, enfim, alguma outra negociação. O certo é que o Cruzeiro não vai ficar com esta folha alta, isso vale também para as contratações que foram anunciadas. Não dá para gastar mais do que tem, é o lema do Ronaldo neste início de trabalho, Damião. É, ô Samuel, a gente entende essas mudanças, uma delas, por exemplo, eu tenho certeza que aconteceria, porque é o ouro do clube. O Ronaldo está de olho no ouro do clube. Qual que é o ouro? Categoria de base. Então você não vai deixar comandar a categoria de base uma pessoa que não seja da sua extrema confiança. E, óbvio que quem comanda a categoria de base ele ia trocar, né, Panzi? Eu não tenho dúvida também. Você tem que colocar pessoas da sua confiança e que você julga ser competente. Não dá tempo para o Cruzeiro esperar, para o Ronaldo esperar a avaliação de quem está na base, de quem está no profissional. Ah, vou te dar 6 meses para saber da sua competência, se você é um cara que dá para confiar. Não.
tem que chegar agora, ó, fulano eu conheço, já trabalhei com ele, é competente, então ele vai trabalhar para mim a partir de agora, tá zerado, a base tá com fulano, o profissional tá com ciclano, a gente entende e as coisas vão acontecendo aos poucos. Só que o tempo, ele é inimigo nesse momento, né, o Álvaro? Por mais que o Ronaldo queira chegar já trabalhando, o tempo vai passando, dali a pouco começa estadual, chega uma Copa do Brasil e o Cruzeiro precisa agir. Os nomes precisam surgir, o torcedor fica ansioso, a imprensa fica ansiosa, até quem está lá ou estava, no caso do próprio Luxemburgo, que foi gravar vídeo, por ansiedade, por incerteza. Mas a gente, pelo menos essa troca de comando no clube, ela traz algo que o torcedor já tinha perdido, que é a esperança. O torcedor não tinha mais esperança e estava com cada vez mais certeza que não tinha mais para onde dar certo. Essa certeza de não dar certo acabou e a esperança está de volta. E é 100% de depósito, de aposta nessa nova gestão do Cruzeiro com o Ronaldo. E agora é esperar para ver qual será o novo treinador do Cruzeiro. Não só o novo treinador, as primeiras contratações que o Ronaldo vai fazer e que esse grupo vai fazer para o Cruzeiro, para a gente entender com mais clareza, o Samuel Venâncio, o que vai ser do Cruzeiro em 2022. Porque dependendo da contratação do treinador e dependendo das primeiras contratações que o Ronaldo e o grupo dele fizer, aí a gente vai entender o que, que eles querem para o Cruzeiro em 2022. Porque não adianta também só pagar o salário em dia. Tem que saber o que, que o Cruzeiro vai fazer em 2022. Ele vai disputar campeonatos para poder disputar, para poder apenas ter ali o salário em dia, para poder honrar compromisso, mas não vai ter um time competitivo para disputar na cabeça a Série B, principalmente do Campeonato Brasileiro. Qual vai ser a do Cruzeiro em 2022? Eu acho que passa muito pelas principais contratações que ele vai anunciar nos próximos dias, Samuel. Pois é, eu acho que movimento importante neste início é sem chance. Eu acho que o torcedor não precisa criar essa expectativa. O que o Cruzeiro está buscando, aí vale para diretor e vale também para técnico, pelo que a gente apurou, é um salário condizente à realidade. Pelo menos neste início, o Ronaldo e a equipe dele, eles entenderam que o corte precisa ser mais forte. Porque senão, se continuasse com essa folha aí, que iria só no futebol iria beirar 4 milhões facilmente, quem que iria pagar? Não ia chegar em março com salário em dia, muito provavelmente. Então, os mesmos problemas iriam voltar. Então, é arrumar a casa, ter essa gestão com responsabilidade neste início, com o Ronaldo pagando transfer ban, honrando os salários em dia. E se as coisas começarem a caminhar, quem sabe lá um pouco para frente, mais perto da Série B do Campeonato Brasileiro, você possa fazer outras movimentações. Por exemplo, sobre o diretor de futebol. O Alexandre Pássaro é um nome, mas não é o único. O Paulo André, que é o gestor do futebol e o cargo maior no futebol com o Ronaldo, ele vem estudando o mercado e conversando. Hoje eu falei com uma pessoa próxima ao Pássaro e ele me disse, ele realmente foi procurado, mas há alguns dias. Depois disso, não teve uma nova conversa, ou seja, o Cruzeiro está estudando os nomes do mercado. Aquele perfil de um executivo jovem, de um executivo com boa formação e que venha para fazer parte de um todo e não para ser o centralizador, quem vai sair contratando no mercado, nada disso. A gestão do Ronaldo não quer esse tipo de perfil. E para técnico também, vamos aguardar, muita gente começa a especular alguns nomes, um até que surgiu agora à noite, uma informação antecipada pelo portal Super Esportes, a gente está tentando buscar algum contato com o staff dele, que é o Antônio Oliveira, um português, 39 anos, esteve há pouco no Atlético Paranaense, foi auxiliar do Gesualdo no Santos, é um que encaixa no perfil, se vai ser ele, aí já é outra história, mas essas movimentações elas vão seguir Álvaro e Panzi, para que até, quem sabe, o dia 4 de janeiro, Cruzeiro já tenha aí um rumo, pelo menos, mais definido para começar o ano de 2022. E os próximos passos vão ser, repito, com jogadores para aqueles que recebem um salário bem alto, fora da realidade que o Cruzeiro pode pagar hoje. Essa turma vai ser chamada, com certeza, ou renegocia, ou o Cruzeiro vai ter que achar um novo rumo
por que ficar no clube. Isso, pelo que a gente apurou, é impossível no momento, Damião. Nada de pôr o telefone no silencioso, viu, seu Samuel Venâncio? Tem como não. Impossível. No máximo para vibrar. Não perturbe, não dá para colocar. Não pode colocar, porque tudo pode acontecer. Futebol é assim, né, Samuel? Tudo pode acontecer, Panzi, a qualquer momento. A gente fala tanto de um treinador, de nome, disso, daquilo, de repente vem uma bomba, solta um cara lá que ninguém esperava. Não, ao mesmo tempo, eu acabei de falar do tempo, o Cruzeiro, o tempo é inimigo do Cruzeiro, né? Nessa hora, a ansiedade do torcedor é muito grande e, ao mesmo tempo que tem que trabalhar com calma, precisa ter pressa, porque a representação está chegando, é o beabá do futebol que o elenco e a comissão técnica já estejam prontos e anunciados no momento dessa representação, e é muita mudança de uma vez, fora de campo e dentro de campo. Então, por mais que a equipe do Ronaldo esteja chegando agora, o anúncio de um novo treinador e das contratações, porque o elenco do Cruzeiro ainda é um grande ponto de interrogação, né? Um elenco que já vinha sendo formado, agora já não está mais aquilo que a gente imaginava. Por mais que estejam chegando agora, o time do Ronaldo, o próprio Ronaldo vai ser apresentado no início de janeiro, o tempo ele é inimigo e o Cruzeiro precisa o quanto antes anunciar com o que vai entrar em campo e quem vai comandar esse time na temporada de 2022. E tem que saber, Samuel Venâncio, como que os jogadores do Cruzeiro estão recebendo todas essas informações. Jogadores importantes, por exemplo, como o goleiro Fábio. Como que o Fábio está vendo isso tudo? Como que esses jogadores estão vendo isso tudo? Como que vai ser essa reapresentação? Temos muita coisa para guardar, como dizia Adilson Batista, Samuel Venâncio. Com certeza, e até porque agora, Álvaro, tem o dono. O Ronaldo comprou 90% das ações da SAF, então é ele que vai colocar a grana, que vai garantir ali os salários em dia. Talvez, eu até disse isso aqui há alguns dias, o cara que ganha 200, ele sabendo que vai receber todo o quinto dia útil e não de 2 em 2 meses, 3 em 3 meses, aí recebe só um pedaço, talvez ele possa até aceitar dentro deste projeto que vai ser proposto pelo Ronaldo. Mas isso ainda tudo no campo da hipótese, seu Álvaro Damião. Obrigado, Samuel. 11 horas com mais 26 minutos. Tem a Rádio Itatiaia na palma da sua mão. Baixe o aplicativo Rádio Itatiaia. Fique por dentro. Programação de esporte, jornalismo, prestação de serviços. É a Rádio Itatiaia, a sua companhia de todas as horas. Quem está conosco também aqui no apito final para falar um pouco mais do Cruzeiro, só que do Cruzeiro digital, das nossas páginas, das nossas redes sociais, é o Guilherme Pio. Qual que é a boa do Cruzeiro no site da Itatiaia, hein, Pio? Boa noite. Álvaro, boa noite, um abraço para você e para o amigo ligado no apito final. O destaque do Cruzeiro nas redes sociais da Itatiaia fica por conta da mesa redonda transmitida no YouTube da Itatiaia, agora há pouco, com a minha participação, você, Edu Panzi e Henrique André, em que tratamos sobre o futuro dos clubes mineiros, Cruzeiro e Atlético, e especificamente falando aqui agora do Cruzeiro. Cruzeiro que busca um novo treinador depois de ter demitido Vanderlei Luxemburgo e segue a caça de um novo diretor de futebol. E ainda tem a situação dos 9 contratados, ainda antes de Ronaldo Fenômeno comprar 90% do Cruzeiro Sociedade Anônima do Futebol, para saber sobre o futuro, então, desses jogadores. Tudo isso e muito mais, Álvaro, no itatiaia.com.br. Estamos falados? Falado, Pio, obrigado. 11h27, a gente vai para o intervalo, a gente volta já, já. Você que sempre sabe o que quer e gosta do...
11 horas com mais 29 minutos, é o apito final pela Itatiaia. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Vamos ao vivo até meia-noite. Você ligado na sua revista diária e esportiva. Passando a limpo agora, o Galo. E eu começo com você, Cláudio Rezende, fazendo a seguinte pergunta. O Galo está procurando um novo treinador, Cláudio Rezende. Boa noite. É isso, Álvaro Damião. O Atlético está na procura do seu novo treinador após o técnico Cuca entregar o cargo 24 horas depois, né, da notícia trazida em primeira mão aqui na Itatiaia pelo colega Henrique André. O Galo, por enquanto, não tem nenhuma definição, até porque é uma negociação que promete ser detalhada, né, com o Jorge Jesus, com um treinador de ponta no futebol internacional, que deixou o Benfica também nesta terça-feira. Houve um acordo por lá e o ex-treinador do Flamengo está livre no mercado. E o rubro-negro carioca vai oficializar Paulo Souza, também português, que estava na seleção polonesa. Então o Galo não tem essa concorrência do Flamengo. Só que, pelo que a Itatiaia apurou nas últimas horas, a situação é a seguinte, Álvaro Damião e amigos. O Jorge Jesus é sim o primeiro nome. Há uma boa relação, até amigável, né, entre ele e Ricardo Guimarães. E parte daí o contato inicial para convencer o treinador de voltar ao futebol brasileiro e apostar, lógico, no projeto do Atlético. Só que tem algumas questões. O Galo aguarda essa resposta da sondagem que foi feita por meio de um agente, não foi feita diretamente por nenhum dos 4Rs ou da diretoria atleticana, ao Jorge Jesus, nesta terça, para saber a pedida dele, se o Galo tem condições financeiras, né, para bancar a vinda do treinador português e também as condições de trabalho. No Galo não há uma ideia de que o treinador possa trazer todo mundo da comissão técnica dele, e ele costuma levar 7 profissionais, entre eles 2 preparadores físicos, e o Galo tem um, que é o Cristiano Nunes, muito elogiado internamente pelo trabalho feito na atual temporada. Então o Galo não quer perder seus profissionais ou que o treinador traga outros, e aí seriam todos portugueses, para o Galo não ficar totalmente refém do seu novo comandante. Deixa eu dar um recado importante para você, fim de ano tá aí, que tal aquele presentão? Ou para o seu pai, ou para sua mãe, alguém da família, ou para você mesmo. Tá usando dentadura, prótese com grampos? Se você tá com essa situação desagradável aí, porque na hora de mastigar não consegue direito, na hora de sorrir não consegue, menos ainda, e isso aí tem que mudar, né? No fim de ano, você tem que procurar a Clínica Oral Saúde, que é referência em implante dentário. Procure a equipe do Dr. Breno. Eu vou passar o WhatsApp aqui, ó. 31-DDD-99353-2641. 99353-2641. Volte a sorrir com a Clínica Oral Saúde. Conosco aqui no Apito Final. Álvaro Damião, o Galo tentando Jorge Jesus e esperando qual que é a resposta inicial dele, a pedida, para saber se vai avançar ou não no negócio. Ô, Cláudio, daqui a pouco você volta, eu tenho uma pergunta para fazer sobre essa rescisão do Cuca com o Atlético. Mas antes, Edu Panzi, se não fechar com Jorge Jesus, qual que seria uma outra opção para o Atlético, ô Panzi? Ou você acredita que o Jesus vai fechar com o Galo? Pergunta, hein, Alvo? É difícil, porque o Jorge Jesus está num patamar muito alto, né, para você encontrar outros nomes. Você vai achar outros nomes que estão empregados, trabalhando. Marcelo Galhardo é um deles. O Atlético pode usar a criatividade e a Europa buscar outro técnico, como fez o Flamengo, pegando o Paulo Souza. Enfim, são algumas opções. Eu acho difícil encontrar aqui no Brasil alguém para substituir o Cuca, não porque não por não conseguir fazer um trabalho à altura, mas pelo que o Cuca fez mesmo, e pelo tamanho do Cuca no Atlético, a história do treinador no Galo. Então, acho que o Jorge Jesus é o grande nome, é o nome que, se for anunciado, o torcedor vai aceitar e vai vibrar, vai comemorar como um substituto à altura do Cuca, até pela rivalidade criada com o Flamengo. O Flamengo não ter conseguido, o Atlético vai lá e traz o treinador. E, claro, pela excelência do trabalho do Jorge Jesus, que ele já demonstrou aqui no futebol brasileiro. Mas o Atlético e as pessoas que cuidam do futebol precisam entender que o Galo mudou de patamar.
é para chegar e conversar com o Jorge Jesus olhando para baixo e não olhando para cima, como se o Jorge Jesus fosse maior. É, o Atlético teve uma experiência com o Sampaoli, espero que tenha aprendido com essa experiência, de que o técnico não pode chegar e querer mandar ser o dono do clube. Se vier o Jorge Jesus, o Atlético precisa impor condições também. Ah, eu quero levar 30 pessoas. Não, você não vai levar 30 pessoas. Eu acho que hoje seria esse o empecilho, porque ele sempre levou essa turma com ele. E no Flamengo ele levou também. Não é diferente. E no Benfica também. No Benfica também. Só que no Atlético não poderia levar. E hoje eles estariam conversando sobre isso. Quem viria com ele? É, você pode até, numa conversa, admitir que ele traga, mas diminuir um pouco a pedida, sabendo que aqui já tem profissionais capacitados, gabaritados e que fizeram parte de uma temporada vencedora e que o Atlético sobrou como goleiro, por exemplo, como preparação física, enfim. É esse tipo de conversa, mas eu também não estou aqui para ensinar os gestores do Atlético a trabalhar, até porque eles são muito competentes e demonstraram isso na temporada. Por falar nos gestores, principalmente nos 4 R's, que a gente fala muito deles aqui, né? Que é o Rafael, o Rubens, o Renato e o Ricardo. O Atlético hoje, para mim, ele vive uma situação atípica. A gente pode até chegar à conclusão de que colocar um técnico que não tenha a força de vestiário como o Jorge Jesus tem, para poder comandar estrelas como o Atlético tem, o Hulk, por exemplo, e todos os outros que o Atlético tem. Então, você trazer um treinador para dar oportunidade para um cara pegar um elenco desse, para poder trabalhar num objetivo tão grande como é o do Galo para 2022, você pode estar dando um tiro no pé. Mas o Atlético criou uma estrutura, uma musculatura com esses caras e com os títulos que ele conseguiu em 2021, que os próprios 4 R's, quando eles chegarem com um novo treinador, e aí eu vou falar, por exemplo, do Vojvoda, quando eles chegarem, se eles acreditarem, por exemplo, no trabalho de um cara desse, não fecha lá com o Jorge Jesus, a gente vai acreditar e vai apostar, por exemplo, no Vojvoda. Você está trabalhando com uma outra hipótese. Uma outra hipótese. Na verdade, eu sou Jesus também. Uhum. Agora, uma outra hipótese. Ah, não pode pegar um cara igual o Vojvoda porque não tem a força de vestiário para trabalhar com ele igual do Cuca. Eu acho que só os 4 R's no vestiário, olhando para os caras já vão falar com a senhora. Vamos trabalhar aqui, fazer o nosso aqui, porque vai dar tudo certo e está todo mundo ganhando com isso aqui. Não acabou aquele antiprofissionalismo que tinha no futebol, dos caras quererem derrubar treinador ou querer pisar na cabeça de treinador, porque o treinador ganha menos que ele, por exemplo. Fala assim, pô, você ganha menos que eu e quer ficar gritando comigo? Entendeu? Eu acho que não funciona mais isso não. E sinceramente, Álvaro, talvez essa seja uma preocupação que nós, enquanto imprensa, até mesmo torcedores, nós estejamos tendo de maneira exagerada. É. Esse time do Atlético, de Everson, Mariano, Alonso, Nathan Silva, Arana... Parecem ser uns caras tão bacanas, né? Quais desses atletas, os 11 titulares e mais alguns reservas, já tem histórico de dar trabalho para treinador, histórico de problema extracampo? Nenhum deles. Também acho que não. Eu acho que o elenco do Atlético foi montado não só pelo desempenho dentro de campo, mas também pelo histórico fora de campo. Então, não, acho que não seria um grande empecilho. Mas, sem dúvida nenhuma, o nome do Jorge Jesus, o Atlético tem ele como... É outra coisa. O primeiro, eu acho que o clube está coberto de razão. Ô, Cláudio, eu falei que ia te perguntar aqui sobre a saída do Cuca, como foi feita essa rescisão. Os times colocam, os clubes colocam uma multa, né? Como é que ficou a situação da multa? O Cuca que vai pagar a multa? Vai sim, a informação que a Itatiaia obteve na apuração aí do que aconteceu naquela reunião online que sacramentou a saída do Cuca... Essa reunião aconteceu na segunda-feira, no fim da tarde, início da noite. Cuca foi irredutível. A diretoria do Atlético, né, os 4 R's, tentaram ainda que o treinador pudesse mudar de ideia, o que não aconteceu, mas não houve acordo. O contrato previa multa de ambos os lados, então se o Atlético demitisse o Cuca, teria que pagar uma multa para ele de R$2,5 milhões, o que o clube vai cobrar do treinador no futuro, aí próximo de um rompimento do contrato. O Atlético queria contar com Cuca pelo menos até o fim de 2022. O presidente Sérgio Coelho já revelou recentemente em entrevistas que para ele o Cuca ficaria até o fim do mandato, até o fim de 2023. E agora o Galo buscando outro treinador no mercado. O Cuca alegou problemas pessoais, que quer ficar mais próximo da família, e o Atlético, a sensação que a gente pôde apurar é que o treinador também está interessado em seleção brasileira. E
ficaria receoso aí de permanecer com um ótimo trabalho, como fez em 2021, poderia não fazer algo parecido em 22 e perder espaço nessa ideia de carreira de assumir a seleção brasileira, Damião. Tá certo, Cláudio, 11h59, você já está acompanhando o canal da Itatiaia no YouTube? É mais um caminho para você ficar ligadinho na Rádio Minas, tá? Se inscreva agora, faça como esse pessoal que eu tô olhando para eles aqui agora. É, tô falando com você aqui no 610 AM, nos 95,7 FM, e ao mesmo tempo olhando para um monte de gente que tá acompanhando a gente no YouTube. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Quer ver o programa? Quer assistir o programa? Então, entre no YouTube, tá? Se inscreva agora, ative as notificações e acompanhe nossos programas de esportes e os de jornalismo também. A programação completa da Itatiaia você acompanha agora no YouTube o tempo todo, em qualquer lugar. Ô Cláudio, como que está a situação do Edenilson? A gente falou muito aqui sobre treinador, quem vem, o Cuca saiu, mas e o Edenilson, como é que está a situação dele? Sobre o volante Edenilson, o Atlético ainda mantém interesse no jogador. Trouxemos que a negociação havia esfriado e ela realmente não avançou aí nesta semana. Por quê? A informação que a gente tem é a seguinte: o Galo com o Edenilson, as coisas já estão bem alinhadas. O que o Galo propôs de projeto para o staff do jogador agrada o Edenilson, que vê neste momento o momento ideal para deixar o Internacional de Porto Alegre. Ele é grato ao Colorado Gaúcho, mas vê que está na hora de mudar de ares. Agora, o Internacional só liberaria o jogador por uma multa de 5 milhões de dólares. Por isso, está travada a vinda do Edenilson, volante do Inter, para o Galo. Valeu, Cláudio. 11h41, agora o Atlético Digital. O Atlético nas nossas redes sociais. E a pergunta é para você, Henrique André. Qual é a boa do Galo nesta terça-feira no site da Itatiaia, Henrique? Boa noite. Grande, Damião. Pois é, terça-feira chuvosa em Belo Horizonte. E o que choveu também, viu, rapaz, foi de especulação de nomes que o Atlético estaria atrás para ocupar o cargo deixado pelo técnico Cuca. Ele que pegou o boné não comandará a equipe em 2022 e agora o Galo vai ao mercado em busca de um novo comandante. E o nome mais falado é do português Jorge Jesus, que também se desligou do Benfica nesta terça-feira e agora está livre, leve e solto no mercado. Se você quer saber sobre isso, acesse itatiaia.com.br, que tem muito mais. E eu vou falar mais uma aqui, viu? Tem uma matéria do Cuca, que desde 2015, ele, em 4 oportunidades, deixou os clubes que estava trabalhando com o argumento de que estava com problemas familiares. Foi o mesmo que ele usou no Galo e já havia usado desde 2015 em 4 oportunidades. Então acesse itatiaia.com.br, que tem isso e muito mais sobre a vida do Alvinegro. Combinado? Boa noite. Um abraço, Henrique. 11 horas com mais 42 minutos. Mandar um abraço aqui especial para os nossos ouvintes, para aqueles que nos acompanham em Ponte Nova. Amanhã vou estar lá em Ponte Nova. Amanhã cedo estarei em Ponte Nova, inaugurando mais uma loja do Supermercados BH. Estarei lá com Pedro Lourenço, com a Kátia e com todos os meus amigos do Supermercados BH. Um abraço para o Valdir, para o Belote, para toda a galera. Amanhã, às 8 horas da manhã, 9 horas, na verdade, tem a inauguração para o povo lá. Você que é de Ponte Nova, lá na rodovia BR-120, número 2000, no bairro Industrial. Amanhã, a partir das 9 horas da manhã, inauguração do atacado e varejo do Supermercados BH em Ponte Nova, terra do Reinaldo. Reinaldo jogou pouco, né, Panzi? Pô, oh, nossa senhora. Reinaldo jogou pouco. Um abraço pro Reinaldo. 11h43, a gente vai pro intervalo, a gente volta já, já. A Telha Norte tem...
Sinal eletrônico marcou 11 horas com mais 45 minutos no mais Belo Horizonte do Brasil. A gente destaca a partir de agora o América e esse pacotão de reforços do América, hein, Thiago Reis? Boa noite, Thiago. Alô, Álvaro, um abraço para você, para quem se liga no apito final. É o América com esse pacotão de reforços, buscando deixar o elenco mais forte para 2022. Lembrando, viu, Álvaro e ouvintes do apito, que já há uma parceria do América com o seu investidor, apesar dessa SAF do Coelho ainda não ter sido anunciada oficialmente, mas está tudo muito bem encaminhado, está tudo muito pronto para que o da Grossa, investidor norte-americano, seja o responsável pelo futebol do América. Enquanto isso não acontece, os homens fortes do futebol do Coelho continuam trabalhando. Presidente Alencar da Silveira, Euler Araújo, Marcos Salum, na tentativa de reforçar o Coelho. Hoje, a Itatiaia antecipou em primeira mão o acerto do América com três zagueiros. Três zagueiros já estão contratados pelo Coelho. Os nomes são mantidos em sigilo, mas podemos adiantar que um deles é o German Conte, zagueiro argentino, de boa estatura, 1,92m, jogou o último brasileiro pelo Bahia e estava voltando para o Benfica. Quem detém os direitos do Conte é o Benfica de Portugal. Mas o América já alinhou com o empresário do jogador, com o Benfica também, que não se opôs, e o Conte é o primeiro reforço para a zaga americana. Outros dois já contratados. O América ainda busca um lateral direito, renovou com o João Paulo para a lateral esquerda, então a prioridade agora é buscar esse lateral direito. Ficou com o Patrick e busca um outro jogador para compor a linha defensiva. Queria saber de você, Álvaro, dos nossos amigos do apito final, sua opinião a respeito do Conte, né? Acompanhou ele no Bahia, foi titular absoluto do Bahia, o time acabou sendo rebaixado. Bahia até queria permanecer com o Conte, só que ele optou vir para o América. Tem uma Libertadores pela frente, uma Série A, acreditou no projeto do Coelhão. Lembra do Conte, Álvaro? Lembro, ele tem 27 anos, o Conte é jogador do Benfica, estava no Bahia, e é certo que não ia disputar a Série B com o Bahia, né, Panzi? É, o Conte é um jogador que foi falado até no Atlético em certo ponto, né, há alguns anos, e é um zagueiro que joga mais pelo lado direito, ótimo rebatedor de bola, é alto, tem 1,92m, acho que formaria uma grande dupla de zaga com o Bauerman, só que infelizmente o Bauerman saiu, jogava mais pelo lado esquerdo, o Conte jogaria pela direita e a zaga do América estaria pronta para a temporada. Então, além do Conte, o América precisa trazer outro zagueiro à altura para montar uma boa dupla de zaga. Conte é experiente, o América vai jogar competições sul-americanas e ele é um jogador com experiência nisso também. Acho que é uma contratação certeira, mas não pode parar aí, né, Álvaro? O América perdeu praticamente toda sua zaga entre titulares e reservas, além do Conte, mas pelo menos dois jogadores para o sistema defensivo, e sem esquecer lá na frente, que perdeu seu melhor jogador, o Ademir, e precisa buscar no mercado um jogador, se não no mesmo nível, mas com características parecidas, para a equipe do Marquinhos Santos não perder o jeito de jogar. Além do Bauerman, o Anderson e o Ricardo Silva. Ricardo Silva, exatamente. Né? O América precisa de titular e reserva para jogar. Isso aí, precisa de uma zaga. Isso. Né? Precisa de uma zaga para jogar e uma outra para ficar no banco esperando se precisar para entrar. E a zaga com Bauerman, Ricardo Silva e o próprio Anderson, ela deu conta do recado na Série A, principalmente os dois titulares, o Ricardo Silva e o Bauerman. Só que o América precisa pensar grande para a próxima temporada, se quiser avançar na Libertadores e repetir a boa campanha no Brasileirão. As peças de reposição têm que ser, no mínimo, do mesmo nível. Está com excesso de pontuação na carteira? Foi multado? A Recorra Brasil soluciona o seu problema, tá? Não sofra mais com multas abusivas. Entre em contato com a Recorra Brasil. Mande um zap no 31 99466-2384 ou ligue no 31 3051-8715. Recorra Brasil. Multas e infrações de trânsito. Avenida Babita Camargo, 1295, no Cidade Industrial, em Contagem. Fica ali no Sua Marcas Auto Shopping, no piso 1, na loja 4. Recorra Brasil. 99466-2384. Ô, Thiago Reis, a gente falou aqui da zaga e para o meio-campo e o ataque, hein, Thiago? Também tem reforço, viu, Álvaro? Esse setor ofensivo também desperta a preocupação da diretoria. Uma informação que trouxemos mais cedo quanto ao meia Natan do Atlético. Não é novidade que o América vinha negociando com o jogador, mas hoje tivemos acesso a alguns detalhes importantes desta negociação. Natan ganha cerca de R$400 mil no Atlético. O América já se dispôs a pagar 100% do salário. O América topou pagar a integralidade. Aí o Atlético deu ok para o empréstimo do Natan. O detalhe é que o Fluminense também entrou na parada. Fluminense agora do Abel Braga
está querendo também o Natan. E aí o negócio ficou um pouco mais amarrado. O Marquinhos Santos, treinador do América, inclusive ligou para o Natan na tentativa de um acerto para que ele venha, que ele faça a opção em jogar pelo América, mas agora com o Fluminense na disputa, vejamos o que virá pela frente com o Natan, meia que pertence ao Atlético e que poderá ser jogador do Coelho na próxima temporada. Eu volto com mais do América logo mais adiante aqui no Apito Final. Tá combinado, daqui a pouco você volta, Thiago. 11 horas com mais 50 minutos. É o Apito Final pela Itatiaia. Opa, Itatiaia. O assunto agora é o maior torneio de futebol amador do Brasil, a Copa Itatiaia. Foi realizado hoje o julgamento da primeira rodada da Copa Itatiaia Kaiser. Até o técnico Alexandre Nunes e o auxiliar técnico do Juventus, o Alisson Ângelo, tiveram pena de advertência. O atleta César Augusto, do Unidos de Santa Mônica, o técnico do IP, Anderson Carlos, e o auxiliar técnico do Unidos do Santa Mônica, Thiago Henrique, foram punidos com duas partidas cada um. As equipes Vila Rica e Sol Nascente vão ter que entregar duas cestas básicas no valor de R$100. É a Copa Itatiaia Kaiser. Oferecimento Grupo Zelo. 11h51, a gente vai pro intervalo, a gente volta já já. Embalagens e descartáveis. Na Triângulo é assim, primeiro a qualidade, depois o melhor. h 53, apito final pela Itatiaia. A CBF faz balanço positivo da temporada 2021 para o futebol brasileiro. É isso, Wellington Campos. Boa noite, Wellington. É isso mesmo, Álvaro, Damião, muito boa noite para você, também para o Edu Panzi. E final de ano é época de fazer aquele balanço, né? E um dos 8 vice-presidentes da CBF é Fernando Sarney, o homem que é ligado à FIFA e também à Comebol. E internacionalmente, a seleção brasileira e os nossos clubes tiveram bons resultados, como ele fala uma vez mais aqui na Itatiaia. Os resultados, sim. Tivemos uma supremacia nas Américas, né? Fomos times brasileiros campeão da Libertadores, da Sul-Americana, Libertadores feminina. Nossa seleção em primeiro lugar nas eliminatórias, campeão olímpico. Então foi um ano de muitas glórias para o futebol do Brasil. Mas um ano difícil, um ano com muitos problemas, principalmente de calendário, muita reclamação dos clubes. A gente procura atendê-los, procura amenizar, mas estamos vivendo um pós-pandemia que ainda não deu para normalizar, diria, essa questão do calendário. Ano que vem, com a Copa do Mundo do Qatar em novembro, também nós vamos ainda ter alguns ajustes no calendário, mas depois disso, a minha expectativa é que as coisas se normalizem. Caso Brasil e Argentina na FIFA, alguma novidade? Não, banho Maria. Tem que esperar? Tem que esperar. Qual que é o seu sentimento? Define agora? O que nós queremos é jogar, né? Sempre jogar.
Mas agora voltamos àquela velha questão das datas e etc. Não sei como a FIFA vai fazer para arrumar uma data para que se jogue com a Argentina nesse jogo aí que não aconteceu. Aí o Fernando Sarney, ainda não temos uma definição sobre aquele Brasil e a Argentina. As seleções gostariam de jogar novamente. O caso segue no Comitê Disciplinar da FIFA. Agora à noite tivemos a festa do Zico, jogo das estrelas e Dedé. O zagueiro que passou recentemente pelo Cruzeiro disse que está pronto para voltar ao futebol brasileiro e deverá disputar o Campeonato Carioca pela equipe do Volta Redonda. Botafogo tem interesse na contratação do Dedé. Tá certo, Panzi? Tá certo, Álvaro? Tá certo, Hélio. Desculpa, mas eu não vou perder a piada. O Dedé passou realmente pelo Cruzeiro. Pelo clube, né? Pelo time, não. E tem 10 anos que ele tá passando, viu, Hélio? Ô, Panzi, pelo amor de Deus, o Dedé... Dedé é bom zagueiro, mas frequentou mais o DM, né? Você tá muito louco. Tempo no DM do Cruzeiro e saiu pela porta dos fundos. 11h56, o futebol internacional. Coronavírus pode atrapalhar o campeonato espanhol, Marcelo Beckler. Boa noite. Boa noite para você, para quem está acompanhando a gente aqui no apito final. Primeiro foi a Inglaterra, né? Chegou a ter 6 jogos de uma rodada cancelados ou adiados por conta do coronavírus. E agora é a vez da Espanha. Por enquanto, nenhum jogo foi adiado. O Real Madrid chegou a jogar contra o Atlético de Bilbao com 8 baixas por conta de Covid. O Barcelona já tem 5 desfalques para o jogo contra o Mallorca. O Mallorca também já tem 4 jogadores e mais 3 membros do staff técnico diagnosticados com Covid. O Sevilla tem mais 3 jogadores com Covid também. Essa onda está chegando agora à Espanha, tinha chegado antes ao Reino Unido, e vamos ver se vai causar algum adiamento de jogo, algum jogo que não vai ser realizado por conta de falta de jogadores de alguma das equipes. O fato é que a expansão do vírus é de novo uma realidade na Espanha. A gente está chegando a mais de 70 mil casos por dia num país de população de 45 milhões de habitantes, e já começa a preocupar não só o esporte, mas também a sociedade no geral. Vamos ver a cena dos próximos capítulos. É uma outra informação que chama a atenção daqui, que Kylian Mbappé deu uma entrevista à CNN e disse que não vai para o Real Madrid em janeiro, que vai só no final do ano, ou pelo menos disse que vai cumprir o seu contrato com o Paris Saint-Germain até o final da temporada, que é no meio do ano. O Kylian Mbappé vai ficar livre, vai terminar o seu contrato com o Paris Saint-Germain e ele pode assinar livre com qualquer equipe depois disso. Valeu, Beckler. 11h57, está pensando em trocar ou comprar o seu veículo? Na HS é o lugar certo, tá? A maior revenda de usados de Sete Lagoas e região, com carros de procedência e 3 meses de garantia, além de toda a credibilidade e segurança que você procura. Acesse e conheça o Instagram, @HSVeículos. Tradição em Sete Lagoas. Avenida Raquel Teixeira Viana, 434, no Canaã. O telefone é o 37710300. Faça um ótimo negócio. Procure a equipe do Matheus França. Ele está te esperando na HS Veículos. Depois do intervalo, os destaques finais do apito final.
Sinal eletrônico marcou meia-noite no mais Belo Horizonte do Brasil. Destaques finais do apito final. Cruzeiro, Samuel Venâncio. Beleza, Álvaro Damião. Nós voltamos aqui no apito final. Outros cortes serão anunciados também pela gestão do Ronaldo. Agora neste processo de reestruturação total no futebol profissional, também no futebol de base, o entendimento é que o Cruzeiro precisa mesmo cortar e cortar salários importantes para que o clube possa cumprir os seus compromissos ao longo da temporada de 2022 e naquilo que o Ronaldo quer de realmente uma gestão sustentável, gastando o que arrecada. Então, por isso, muita coisa ainda para acontecer. Deixa eu dar um recado do Supermercado Superluna, meu amigo. Quer economizar na hora de realizar suas compras? Passe no Supermercado Superluna. Preço baixo, atendimento primeira, muita variedade de produto. Supermercado Superluna é o melhor lugar para você comprar barato. A equipe do Ronaldo querendo anunciar em breve o novo diretor de futebol e também o novo técnico para essa turma já estar na reapresentação dia 4 de janeiro na Toca da Raposa 2, Damião. Obrigado, Samuel. Destaque final do Galo, Cláudio Rezende. A diretoria do Atlético espera a palavra de Jorge Jesus nas próximas horas para saber se vai avançar na negociação para trazer o treinador que está livre no mercado após deixar o Benfica. É uma situação que o Galo não quer cometer, né? Uma situação que foi considerada erro na vinda de Jorge Sampaoli é que o treinador seja centralizador e traga uma comissão técnica extensa com muitos profissionais e que no futuro esses profissionais vão embora, né? Junto com esse treinador. E o Galo tem hoje Cristiano Nunes, Rogério Maia, que é preparador de goleiros, são profissionais gabaritados que podem seguir já boa parte do trabalho realizada na temporada de 2021. O primeiro nome é Jorge Jesus, o português, que está livre no mercado. Se não der certo, o Atlético vai pensar em outras alternativas também para buscar esse comandante. Meia-noite 2, destaque final do América, Thiago Reis. A diretoria do América segue trabalhando na tentativa de reforçar a equipe para a próxima temporada. Três zagueiros já foram contratados. Conte, que disputou o último brasileiro pelo Bahia, argentino que pertence ao Benfica, é o primeiro deles. Os outros dois mantidos em sigilo. Diretoria também busca jogadores para o setor ofensivo. E o meia Natan, do Atlético, é o principal alvo neste momento. Meia-noite 3, Edu Panzi, boa noite, um abraço e a gente volta nesta quarta-feira na programação esportiva da Itatiaia. Tá, valeu, Álvaro. Daqui a pouquinho a gente tá de volta, tem Rádio Esporte. Tamo junto, apito final, você sabe, foi no oferecimento de Banco BMG. Chegou a sua vez de falar, BMG é pra mim. Clínica Alfamém, sexo é saúde, 2526-7676. A produção do apito final foi de Daniele Rodrigues, comentários de Edu Panzi. Coordenação de esportes é de Alexandre Simões. A direção é de Michel Ângelo. A apresentação do apito final nesta terça-feira, já partindo para quarta. Foi bacana demais. Ótima quarta-feira para você.